السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد استماد زرموش. Ontem falamos dos solats facultativos chamados as Sunan al-Rawatib, que acompanham os cinco solats obrigatórios. E durante a nossa conversa de ontem, levantou-se uma questão que está ligada à questão do de um outro sunnat, que é Tahiyyatul Masjid, principalmente na sexta-feira, quando o imam já está no mimbar a fazer khutba. Portanto, hoje vamos falar um pouco acerca deste sunnat, Tahiyyatul Masjid. A palavra Tahiyya significa saudação. Al-Masjid é a mesquita, todos nós conhecemos. Então, quando se diz Tahiyyatul Masjid, refere-se a um solat que se faz em saudação à mesquita, porque é a casa de Allah. Então, é um respeito para com este local que Allah tanto privilegiou, porque os melhores locais na terra são as mesquitas. Nabi sallallahu alaihi wa sallam fez referência a isso quando disse que os melhores locais na terra são as casas de Allah, que são as mesquitas. Então, as mesquitas no Islam, um masjid, a mesquita tem um privilégio, tem um valor, e há regras específicas que regem as mesquitas que todo muçulmano deve conhecer e observar, respeitar essas regras. Por exemplo, nós na mesquita não podemos fazer barulho. Por mais boa que seja a conversa, mas temos que fazer no máximo para evitarmos fazer barulho. Na casa de Allah não se deve fazer barulho, mesmo que estejas lá sozinho. Não se deve. Mas no nosso caso é comum encontrar muçulmanos, acabou o solat, estão na mesquita e ainda estão a fazer barulho, a falar em voz alta, porque muita gente pensa que neste local, aqui onde guardamos os sapatos, não faz parte do masjid, mas o barulho que se faz ali chega até aqui. Outras pessoas pensam que, uma vez acomodados naqueles bancos lá fora, então não há problema, podem gritar, podem fazer barulho, mas o barulho chega aqui no masjid. E esta coisa de você falar com alguém muito perto de si e começar a gritar, revela uma deficiência na própria pessoa. Porque a pessoa tem que moderar a voz. Se eu estou com alguém que está mesmo perto de mim, qual é a necessidade de gritar ao falar? Então, a pessoa tem que moderar a voz. É por esta razão que no Corão al-Karim, Allah condena este tipo de atitude quando disse no Surat al-Luqman: وَخْفِضْ مِنْ صَوْتِكَ, quer dizer, baixa a tua voz, modera a tua voz ao falar. إِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ, porque o pior som que existe é o som do asno, do burro. Amados irmãos, para aqueles que não conhecem burro, este animal jumento,
E para quem não viveu nas zonas onde eles abundam, então talvez não faz ideia de quão berrante é o som do jumento. Então Allah está a comparar essas pessoas que gritam sem necessidade nenhuma, está a comparar essas pessoas com jumentos, isto é, burro. Então, qualquer muçulmano, isto é suficiente para todo muçulmano afastar-se desta prática. Quer dizer, se Allah é quem está a comparar, está a dizer que o pior som é o som do jumento, então eu não posso fazer isso. Mas infelizmente nós não temos estado a acompanhar essa orientação de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, o muçulmano, não é, faz parte das qualidades do muçulmano a moderação na voz. Então, aquilo que nós temos estado a assistir, barulho aqui no masjid, ao ponto de perturbar quem está a fazer salat, às vezes mesmo aqui dentro, acabou o salat, principalmente sexta-feira. Pior ainda quando há casamento. Pior, as pessoas esquecem-se que estão na casa de Allah, esquecem-se que estão no masjid. Então, tudo isto revela o quê? Revela a nossa insensibilidade em relação às orientações de Allah. Revela corações duros, endurecidos, como pedras. O mais engraçado é que, reparem, estimados irmãos, no Surat al-Baqarah, Allah subhanahu wa ta'ala condena os judeus e diz que seus corações são piores que as pedras. Porque da pedra pode brotar a água. É por isso que esta água que nós bebemos, de onde é que vem? Qual é a fonte? A fonte é mesmo as pedras, dizem ali, água captada a partir das pedras, água mineral. Portanto, das pedras pode brotar mananciais de água. Agora, destes corações, nada pode brotar. Então, nós lemos estes versículos no Surat al-Baqarah, que Allah endureceu os corações dos judeus, são piores que pedras. E dissemos assim, veja só, esta gente é dura, né? Tem corações duros. Esquecemos que nós também temos os mesmos corações. Então, temos que observar isso. Só quando vai mesmo, se deixou seus sapatos ali, tem que moderar a voz. Está no masjid, não pode perturbar. Então, a mesquita, uma das coisas que nós não devemos fazer é barulho. A outra coisa é observarmos aquilo que vestimos. Eu vou dar esses parênteses aqui, estimados irmãos, porque este assunto é importante. E este é o momento de nós falarmos disto. Quando nós saímos de nossas casas e dissemos que vamos à mesquita, temos que olhar para aquilo que vestimos. Porque a nudez do homem é desde os joelhos até o umbigo. Isso é o mínimo. Então, do umbigo aos joelhos, pelo menos no homem, esta parte deve estar coberta. Na mulher, é toda ela, excepto o rosto e as mãos. Toda a mulher, toda ela, é nudez. A única coisa que se deve ver dela é o rosto e as mãos. Não estamos a dizer os braços. As mãos. Agora podem imaginar algumas irmãs, sob o pretexto de casamento, vêm ao masjid, ainda querem mostrar as costas, cabelo, o tronco todo nu. E perguntamos: vais para a casa de quem? Na casa de Allah. Então, na casa de Allah, vais dessa maneira? O dono não quer. E essas mulheres, quando saem de suas casas, têm maridos, são esposas, são filhas, são netas, são sobrinhas, onde é que nós estamos? Onde é que está o chefe da família para dizer que não, dessa forma não vais para a casa de Allah? Onde é que está? Temos que reparar nessas coisas. Só porque é casamento, então tem que vir aqui todas nuas? Não. Daí que nós sempre pedimos que, se as mulheres não estão confortáveis em trajarem-se decentemente quando vem para a casa de Allah,
Então, melhor seria cancelarmos a presença das mulheres na mesquita no momento do nikah. Cancela-se de vez. Ok, há nikah, mas as mulheres não aparecem. Exatamente por causa disto. Porque são as mesmas pessoas que se incomodam quando falamos destas coisas e depois são as mesmas pessoas que depois vão dizer que não, os álimos são os culpados. Nós vamos para lá, somos deixados de entrar. Já falamos, não estamos a falar de crianças, estamos a falar de pessoas adultas, estimados irmãos. Os homens também, há homens que se vestem mal. Só quando sai de casa, o homem quando sai de casa diz que vou para o masjid, tem que ver primeiro aquilo que veste. Várias vezes assistimos aqui no Salat, em pleno Salat, a pessoa vai, rucou a camiseta e levanta. A parte inicial do traseiro está exposto. A calça baixa. Automaticamente o Salat aqui é nulo. Porque uma das condições do Salat é de cobrir a nudez. E a nudez deste irmão está exposto. Então, qual é o salat que está a fazer? Então, quando levanta, ainda estica a camisa, mas a camisa terminou ali, não pode fazer milagre. A camisa não vai fazer milagre. Já terminou. Por mais que você tente puxar, a única forma ali é só rasgar. Significa que a camisa é pequena. A pessoa tem que ver o que é que veste quando vem para o masjid, pelo menos quando vem para o masjid. Ver se estou bem vestido, esta roupa dá para ir à mesquita. É assim. É por essa razão que Allah diz: Ya Bani Adam, khudhu zinatakum 'inda kulli masjid. Tome o vosso melhor traje quando vão à mesquita. Então, não é entrar de qualquer maneira. Você apanha, às vezes, os nossos jovens vêm aqui com camisetas à maneira. Camisetas à maneira, tranças. Não sei, cortes da mesma maneira, tudo aquilo que o Nabi proibiu, as pessoas estão a fazer. Agora, a pessoa vai fazer que sua lata. Como é que você quer que Allah te perdoe? Ya Allah, perdoa-me. Derrame sobre mim a tua misericórdia. Mas esta misericórdia vai cair aonde? É preciso limpar primeiro o local onde vai cair a misericórdia. Esta é uma das regras da mesquita. Não fazer barulho. Vestirmos decentemente. A outra questão, estimados irmãos, para respeitar a mesquita, em respeito à mesquita, é olharmos como é que nós nos posicionamos no masjid. Às vezes, as pessoas deixam um lugar aqui à frente, ou o sofá a seguir, deixam um lugar, porque ele aqui no masjid já tem um lugar específico. Então fica atrás à espera de quem vem para preencher até chegar a vez dele de ficar no seu lugar. Isso também a hadith do Nabi proibiu. Ninguém pode tomar um lugar específico para ele dentro do masjid. A pessoa chegou, fica ali onde começa o sof, terminou o sof, você também dá continuidade. Hoje pode ficar deste lado, amanhã pode ficar daquele lado. O importante é chegar. Quer estar no primeiro sof, venha cedo. Não é para chegar, depois começar já a passar nos ombros das pessoas porque tem que estar no primeiro sofá porque este é meu lugar. Não, não pode. Enfim, há várias outras regras, estimados irmãos, mas vamos diretamente para a questão do Tahiyyat al-Masjid. Esta é uma outra regra que todo muçulmano deve observar. Quando entra na mesquita, a primeira coisa antes de sentar, tem que fazer dois rakats. Estes dois rakats chamam-se Tahiyyatu al-Masjid. Tahiyyatu al-Masjid significa saudação à mesquita. Não é sentar, depois levantar para fazer Tahiyyatu al-Masjid. Logo que entras na mesquita, antes de sentar, tens que fazer Tahiyyatu al-Masjid e este salat é sunnah. Segundo Qatada, radiyallahu anhu, ele diz, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, diz que o mensageiro de Allah sallallahu alayhi wa sallam diz, idha dakhala ahadukumul masjid, quando um de vós vem à mesquita, fala yajlis,
não deve sentar hatta yusalli rak'atayn, até que faça salat dois ciclos, isto é, dois rakats. E este hadith é narrado por todos os imamos de hadith. Portanto, é um hadith autêntico. Há um outro hadith de um homem chamado Al-Athramu. Embora o hadith não seja autêntico, até porque é considerado por outros alimos como sendo um hadith fraco, mas porque trata-se de questões de sunnah, então podemos usar este hadith, na opinião de alguns alimos. Mas, independentemente da autenticidade do hadith, o conteúdo confirma o conteúdo do primeiro hadith, que é autêntico. Neste hadith, o Nabi sallallahu alaihi wasallam dizia: "A'tu al-masajida haqqaha", respeite o direito das mesquitas. Então, não pensem, estimados irmãos, que só os humanos é que têm direitos. Direitos humanos, direitos das crianças, direito da mulher, direito do idoso. A mesquita também tem direitos. A'tu al-masajida haqqaha, respeitem os direitos da mesquita. Qalu, então perguntaram: "Wama haqquha", e qual é o direito das mesquitas, ou mensageiro de Allah? Então ele respondeu dizendo: "An tusallu rak'atayn qabla an tajlisu", de fazerem dois rakats antes de se sentarem. Então a primeira coisa é fazer dois rakats para em saudação à mesquita. Portanto, este é o direito da mesquita. Agora, acontece que a pessoa chega na sexta-feira e o imam está no mimbar a dar khutba. E a regra do khutba que nós conhecemos é que quando se faz o khutba, não podemos fazer mais outra coisa, nem conversar, absolutamente nada. Temos que escutar o khutba. E a pessoa entrou, o imam está no mimbar, vai fazer tahiyyatul masjid ou não vai fazer? Porque temos aqui uma recomendação de fazermos tahiyyatul masjid e temos uma outra recomendação de ouvirmos o khutba. Aqui os alimos divergiram-se. Imam Malik radiyallahu anhu, ele e todos os alimos que com ele concordam, são de opinião de que quando a pessoa vem para a mesquita na sexta-feira e encontra o imam, está no mimbar, já subiu, está a fazer khutbah, então não tem que fazer tahiyyatul masjid. Chegou, sentou. Só. Porque naquele momento a prioridade é de ouvir o khutbah e não de fazer o salat tahiyyatul masjid. Imam Malik e aqueles que com ele concordaram defendem esta opinião de que a pessoa que vem para a mesquita na sexta-feira, o imam encontra o imam está no mimbar a fazer o khutbah, então não tem que fazer tahiyyatul masjid, deve sentar. Há outros imamos, que é o caso do imam Daoud al-Zahiri, que vão muito longe. Dizem que até é haram fazer tahiyyatul masjid. Mas isto é um extremo já, por causa da prioridade que o khutbah tem. Entretanto, segundo os imamos al-Bukhari e Muslim, estes registaram um outro hadith de Jabir ibn Abdillah. Jabir ibn Abdillah é um dos companheiros do Nabi alayhi salatu wasalam. Este nos conta que anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, conta-nos que o Nabi alayhi salatu wasalam certa vez estava numa sexta-feira, estava a fazer khutba, estava no mimbar, e entrou um homem chamado Sulaik al-Ghatafani. Era da tribo de Ghatafan, era uma tribo do norte da Arábia Saudita, norte de Mecca. Então este homem
chamado Sulayk al-Ghatafani chegou, encontrou o Nabi alayhi salatu wasalam no mimbar a fazer khutbah. Ele, quando chegou, sentou, não fez tahiyyatul masjid. Então o Nabi sallallahu alayhi wasallam disse a ele: Ya Sulayku, ó Sulayk, levanta-te e faça 2 rakat. A Sulayta, fizeste o salat? Ele disse que não, não fiz. Diz que então levanta-te e faça o salat. Então este Sulayk levantou e fez 2 rakat, tahiyyatul masjid. Portanto, estamos aqui perante 2 opiniões. Imam Malik e outros alimos defendem a primeira opinião de que não se deve fazer tahiyyatul masjid quando o imam está no mimbar, e outros imamos, incluindo o imam Ahmad ibn Hanbal, Al-Shafi'i, Abu Hanifa e mais outros, que são a maioria, defendem a segunda opinião em função deste hadith de Jabir ibn Abdullah. Porque o primeiro grupo usou um argumento, um hadith em que um homem veio para a mesquita, o Nabi estava a fazer khutbah e quis fazer 2 rakats tahiyyatul masjid. Então o Nabi alayhi salatu wasalam disse-lhe: Ijlis, senta-te. Mas se nós olharmos para o hadith, até porque vem aqui, o homem estava a atravessar os ombros das pessoas. Ele veio, estava atrás, começou a pedir às suas olhas: deixa-me passar, deixa-me passar. Veio até à frente. Depois, preparou-se para fazer tahiyyatul masjid. O Nabi alayhi salatu wasalam disse-lhe: Ijlis, senta-te. Até porque no próprio hadith o Nabi diz: Faqad aveita, já prejudicaste, senta-te. Então, como é que nós vamos conciliar estes 2 hadiths, que são hadiths autênticos? A maioria dos ânimos que defendem que mesmo o imam no mimbar a fazer khutbah, a pessoa pode fazer tahiyyatul masjid, eles dizem que esta é a regra. Agora, o caso daquele homem que o Nabi disse, mandou-lhe sentar, é só olharmos para o próprio hadith, porque o termo faqad aveita, já prejudicaste, quer dizer, incomodaste, já nos revela uma outra coisa. Aquele homem vinha lá atrás, pode ser que lá onde ele estava já tinha feito tahiyyatul masjid. 2, pode ser que ele chegou, sentou, a dada altura levantou para vir perto do Nabi e aproveitou fazer tahiyyatul masjid que ainda não tinha feito. Então, a regra não é você chegar, sentar, depois levantar para fazer tahiyyatul masjid. Por isso o Nabi disse-lhe: senta-te. Segundo é que ele não podia incomodar as pessoas: deixa-me passar, deixa-me passar. Não se faz isso. A pessoa chegou, sentou. Quer dizer, não há, a mesquita não tem dono. Não tem dono. As pessoas não podem levantar dos seus lugares porque está a chegar o patrocinador do masjid ou quem mandou construir o masjid. Está aí o dono, deixa lá, passa lá. Não. O primeiro sofre. O Nabi alaihissalam diz que Allah derrama a sua bênção sobre o primeiro sofre. Então você tem que correr para alcançar esse privilégio. Em algumas mesquitas da nossa cidade há um hábito muito estranho. Normalmente os donos da mesquita não vão para o primeiro sofre. Ficam ali atrás, mas venham, entrem lá, tem espaço aí, vai. Na ótica dele, a casa é minha. Como é minha, onde quer que eu esteja, sempre vou ser superior. Agora, vocês é que precisam, venham, entrem, entrem. Está errado. Ele devia correr também para o primeiro sofre. Por essa razão que Allah disse: Wa anna al-masajid lillahi, as mesquitas pertencem somente a Allah, não tem dono. O fato de termos uma direção, isto é normal, só para
velar pela mesquita, pela organização da mesquita, cuidar da mesquita, aí precisamos de pessoas que vão integrar a direção da mesquita para tomar conta da mesquita, mas não significa que são donos, e sendo donos, eles é que vão ditar as normas. Não, aqui o salat tem que ser feito assim. Aqui o salat tem que ser feito assim. Sabem, estimados irmãos, em algumas mesquitas, o dono da mesquita diz assim: nesta minha mesquita eu quero qualquer imamo que nós convidarmos tem que escrever o khutbah, depois vir me mostrar para eu saber o que é que vai falar. Então perguntamos, agora o senhor é alim? Não, eu não sou alim, não estudei. Agora vai avaliar o quê? O que é que vai avaliar? Quer dizer, nós às vezes em matéria de dini proferimos absurdos que talvez até o próprio Sheitan sentiria vergonha de fazer. Quer dizer, o senhor não é álimo. Sim, construiu a mesquita, mas não é álimo. Agora diz que não, o álimo tem que me escrever para eu saber o que é que ele vai dizer, para eu poder corrigir. Não, isto aqui está certo, isto aqui não está certo. É possível. Alguém que não fez educação, nem nada, de repente é promovido a professor. Vai ensinar o quê? Então, em algum momento nós temos que ter humildade suficiente e honestidade para reconhecermos que, olha, não, isto aqui não é da minha alçada. Isto não é da minha alçada. É assim. Mas no dini todos queremos meter o colher. E cada um sabe cozinhar em matéria de dini. Cada um sabe cozinhar. É por isso que às vezes ouvimos aí fatuas estranhos que se os próprios imamos estivessem vivos, teriam desmaiado. Então, nós temos que ter essa humildade, estimados irmãos. Portanto, o Nabi alayhi salatu wassalam, quando disse àquela pessoa, senta-te, é porque ele primeiro não observou uma das regras do masjid. Não incomodar os outros. Você chegou, sentou. Ali onde estás, levanta. E não é para chegar, sentar, depois levantar para fazer tahiyat al masjid. Faça antes de sentar. Essa é a regra. Agora, há outros hadiths que indicam que quando a pessoa entra no masjid, o imam está a dar khutbah, pode fazer tahiyat al-masjid. Mas como é que vai fazer? Vai ler surat al-Baqarah? Não. Tem que ser um salat muito breve. Muito breve. Se puder, leia no primeiro raka, depois alhamdu, leia inna a'tainaka al-kawthar. No segundo raka, depois alhamdu, leia qul a'udhu bi rabbi nas. Chega. O imam está a dar khutbah. Então a pessoa entra e ainda quer fazer tahiyat al-masjid, no primeiro raka quer ler toda a surat al-Baqarah. Isso não é funcional. Então a pessoa chegou, sentou. Agora, o hadith onde o Nabi alayhi salatu wassalam diz: "Idha qulta li sahibika yawm al-jum'ati wal imam yakhtubu." Idha qulta li sahibika, quer dizer, se você diz ao teu companheiro na sexta-feira, o imam está no mimbar a dar khutba, ansit, cala-te, faqad laghawta, tu também já estragaste o teu jumu'ah. Mas esta pessoa está a mandar uma coisa boa. Quer dizer, eu estou sentado, estou a ouvir alguém, está a conversar, está a fazer barulho, o imam está a dar khutba. Eu quero alertar, fulano, calma, ou estás a fazer barulho. Se eu fizer isto, o hadith considera-me que eu também já estraguei o meu juma igual a esta pessoa. Nem isso devo fazer para ouvir o khutbah. Então, a pessoa que está a fazer salat não fez barulho nenhum. Não fez. Então, ele faz rapidamente e senta. Estimados irmãos, se até alertar quem está a fazer barulho, dizendo que, olha, não faça barulho, só por fazeres isso, és considerado como também alguém que fez barulho. És considerado como quem fez barulho. Então, ficas na mesma tigela com ele. Se até isto é proibido, imaginem outras conversas. Então, podem ver, estimados irmãos, se vocês querem saber o tamanho de ignorância que nós temos em relação ao Islã, num dos momentos em que você pode ver
a tamanha ignorância dos muçulmanos em matéria de din é na sexta-feira na hora do khutba. Se você chegar e encontrar todas as pessoas ali estão atentas a escutar o khutba, então essas pessoas percebem o Islam. Mas se encontra as pessoas estão a conversar, praticamente o khutba não é nada, estão ali a bater um papo, outros estão a fazer pedicure, manicure ali mesmo no masjid, já sabe que estes aqui não conhecem nada de din. Isso nós podemos provar. Qual é a situação das nossas mesquitas, estimados irmãos? Na sexta-feira, a situação das nossas mesquitas, o imam no mimbar, principalmente lá no fundo, no primeiro andar, no segundo andar, qual é a situação? Quer dizer, se nós fôssemos aqui a contabilizar o número de ignorantes em matéria de din, então, nesta mesquita talvez só sairíamos com um número muito reduzido, mas muito reduzido, de pessoas que realmente vieram fazer salat. Então, se você não pode dizer ao seu companheiro ao lado, cala-te, como é que você vai sentar e começar a conversar, falar de futebol, bater papo? Outros vêm, chegam, sentam ainda ali nos bancos, à espera, e depois lá no lado das senhoras, as senhoras sentam em grupinhos, outras estão no banco, estão a fazer pedicure, manicure, e depois outras estão a conversar, estão ao telefone, estão a atualizar a conversa. Todas estas práticas, estimados irmãos, revelam que nós precisamos muito aprender. Na sexta-feira não é para conversar. Você quer conversar? Espera acabar o salat, sai com seu companheiro, vão para fora do masjid, aí podem conversar à vontade. Agora na mesquita, em plena sexta-feira, em pleno Jumu'ah, o imam está no mimbar, está a fazer o khutba, até o imam tem que parar com o khutba para pedir às pessoas para calarem. E mesmo assim não calam. O imam está aqui no mimbar, consegue ver até lá atrás. Enquanto você está aqui a dizer, meus irmãos, calem-se. Outros estão lá atrás, olham para ti e depois começam a rir entre eles, a cochichar. Como quem diz que, olha, vejam lá esta coisa, o que é que está a dizer. Você está a fazer salat para mim ou para Allah? Então fica sabendo que Allah não precisa desse seu salat. Porque você não está a cumprir com as normas. Portanto, o que nós queríamos aqui falar sobre Tahiyyatul Masjid era isto. Esta é a regra. A pessoa pode vir e fazer a sunnah, pode fazer Tahiyyatul Masjid, mesmo na sexta-feira, quando o imam está a fazer o khutbah, faça, mas de forma muito breve, e senta para ouvir o khutbah. Agora, estimados irmãos, ontem mesmo também levantamos uma questão relativamente ao Salat al-Tahajjud. Eu aqui não vou entrar em muitos detalhes, o tempo também não nos favorece, mas sobre Salat al-Tahajjud, ainda vamos retomar este tema amanhã, inshallah. Mas há certas questões que eu queria aqui deixar, talvez duas questões. A primeira é a confusão que nós fazemos nas denominações. Às vezes ouvimos o nome Tahajjud, às vezes ouvimos o nome Qiyam al-Layl. Qiyam al-Layl. E aí criamos uma confusão pensando que Tahajjud é uma coisa, Qiyam al-Layl é outra coisa. E essa confusão depois traz implicações na prática do próprio Salat. Estimados irmãos, Qiyam al-Layl significa levantar-se de noite para fazer Salat. Qiyam al-Layl pode ser antes, pode ser depois do... Aliás, Qiyam al-Layl pode ser logo depois do Salat al-Isha e pode ser também depois de dormirmos e acordarmos. Chama-se Tahajjud, porque o termo Tahajjud vem de Juhud, e Juhud significa esforço. Então, para eu dormir e depois acordar para fazer Salat, é um esforço. Nesse sentido, o salat que vou fazer chama-se Tahajjud.
Qiyam al-layl, porque eu levantei de noite para fazer salat. Agora, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam privilegiava a última dezena da noite. A última dezena da noite é aquela que vai depois de meia-noite, depois de meia-noite, principalmente quando já estamos a caminhar para o Al-Fajr, antes do romper da aurora, aquele período. Então, podemos falar hoje a partir das 2, 3 horas até entrar Al-Fajr. Esta hora aqui é a última dezena da noite. Nesta última dezena da noite há particularidades, porque num hadith o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: "Idha kana thuluth al-akhir min al-layl", quando chega esta última dezena da noite, "yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala", o nosso Senhor glorificado seja, desce para o primeiro céu. Agora não me pergunta como é que desce. Não há ninguém que tenha a capacidade de saber isso. Simplesmente aceitamos que Allah desce. Agora, como é que desce? Allahu a'lam. A que horas é que desce? Nesta última dezena da noite. Nesta última dezena da noite, Allah desce para fazer o quê? Então ele chama: "Hal min ta'ibin fa atubu alayh?" Haverá alguém que quer pedir perdão para que eu possa perdoar? "Hal min sa'ilin fa u'tiya?" Alguém quer me pedir para eu lhe dar? Quer dizer, Allah em todo momento está disponível, mas naquela hora está mais disponível. E ele desce exatamente para nos mostrar que ele está mais próximo de nós. Está mais próximo de nós. Então, o Nabi alayhi salatu wasalam gostava de levantar aquela hora fazer o salat. E quando nós formos a falar do salat tarawih, no tempo do Nabi alayhi salatu wasalam, os sahabas faziam tarawih nesta hora. Já podem imaginar esse modo de falar. Mas, porque o Nabi alayhi salatu wasalam não gostava de constranger as pessoas, e mais tarde o tarawih foi antecipado. Então fazemos logo depois do salat al-Isha. Então, o salat tarawih feito nesta hora, quer seja depois de Isha ou na última dezena da noite, pode se chamar de Qiyam al-Layl, também pode se chamar de Tahajjud. Por essa razão, quando Aisha foi perguntada acerca do salat do Nabi, ela disse que o salat do Nabi, dentro e fora do Ramadã, não passava de 8 rakats. O que significa que o Nabi fez salat tarawih 8 rakats. Mas sobre o salat tarawih, insha'Allah ta'ala, e juntando com, quer dizer, se estamos a falar de salat tarawih, também estamos a falar do Qiyam al-Layl. Falando do Qiyam al-Layl, estamos a falar de Tahajjud. Só muda o tempo em que nós fazemos esse salat. Sobre este assunto, inshallah, ainda vamos desenvolver amanhã. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.